Se popularizando na cidade de Curitiba, propagando a arte em geral. Propagando a arte em geral. Logo você verá em sua casa, em uma mesa, a revista. A revista Trajano Reus, Trajano Reus, Trajano Reus. Popularizando na cidade de Curitiba, propagando a arte em geral. Propagando a arte em geral. Logo você verá em sua casa, em uma mesa, a revista. A revista Trajano Reus, Trajano Reus, Trajano Reus. Trajano Reus, Trajano Reus.